Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos aqui a mais um episódio de Pokémon Yellow Nuzlocke Randomizer, em que no último episódio nós apanhámos o Moltres, apanhámos a Super Road e etc. E neste episódio vamos a caminho então de Fuchsia City. Vamos então fazer aqui uma team recap, muito rapidamente. Temos então aqui o Kama, nível 26, que já é uma que está nos últimos episódios. Tinha dito que queria que o Kama evoluísse, mas ele já é um Muk. Ok. Estava com a ideia que era um Grimer ainda. Temos aqui o Cam com o Pound Disable Poison Gas. Também os novos comentários desses vídeos. Mas ele já não evolui mais. Sorry. Temos então aqui o Zico, que ele queria voar, mas não vai voar agora. Temos aqui o Zico a nível 30 com o Fly, Quick Attack, Double Edge e Sky Attack. Temos o Bella a nível 34 com o Thunderbolt, Thunder, Sonic Boom e Tackle. Temos o Chuck, a nossa estrela, nível 33 com o Bubble Beam, Hypnosis, Psywave e Body Slam. Temos o Barata a nível 29 com o Vice Grip, Bind, Seismic Toss e Cut. E temos aqui a nossa nova estrela da equipa, o Fênix a nível 30 com o Peck e Fire Spin. E pronto, esta é a nossa equipa. Vou passar aqui o Fênix para a frente. E vamos lá continuar a nossa aventura, porque ainda há muito para fazer, não é? Aqui há uma Pokéball, exatamente. Vamos aqui usar o Cut, vamos batalhar com aquele gajo e vamos ver que item nos espelhará aqui. Nunca sabe até que ponto pode ser uma Master Ball. Olá, começa bem com Kakuna. Metapod, Kakuna e Metapod, está certo, pronto. E o Cut, bom, e tenho que voltar a usar o Cut, really, fucking really. Esse é o maior problema das gerações, das primeiras gerações, é mesmo esse. Vamos por aqui então. Agora aqui batalhar com este gajo. Com Squirtle, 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 vamos usar o Barata. Vai se gripar ao P. Barata nível 30. Oh, Guilhotina, nice! Guilhotina é muito bom, dá One Hit KO. Nope, vamos continuar com o Vice Grip. Pronto, vamos lá com o Terminar. Mais, olha, aqui outro Cut. Isto aqui não sei se é outra route. Vamos aqui usar o Zico para ver. Ah, mas o Zico não dá para ver routes. Pois, eu preciso mesmo de um Town Map, urgentemente. Eu tenho dúvida se isto é outra route ou não. Estou na dúvida se isto é outra route. Se for outra route, nós podíamos apanhar um Pokémon. Aqui há um treinador, yeah. Falar com este gajo. Ok, Shellder. Bella! Vamos dar o Thunderbolt neste gajo. Psyduck, Thunderbolt. Bellsprout, Thunderbolt também vai lá. Não é preciso andar aqui a trocar de Pokémon. Nidoran. Vamos aqui spamar uns Specs. Farfetch'd. Spamar mais uns Specs. Está feito. Tu. Nidoran, Fire Spin. Fire Spin. Meowth, Fire Spin, Fire Spin, Fire Spin. Tá, Fire Spin, Fire Spin, Fire Spin, Spearow, Fire Spin, Fire Spin, Fire Spin. E tu, é One Hit. Olha, 31, finalmente. Mas não temos ataques de fogo para o Moltres. Se bem que eu depois posso comprar em Saladão. Mas até lá vou pôr outra vez o Cam em primeiro lugar. Porque é o que está a precisar mais níveis. Aqui há duas gajas que estão nos bué da guita, se a gente ganhar. Vamos spamar aqui uns Pounds. Dratini, Pound, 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 Pound. Spearow, Pound, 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 Pound. Eles vão bem da guita. Pound. Então, certa. Cubone, vou trocar. Chuck. Bubble Beam. Ok, vamos aqui usar uns... umas Super Potions no Cam. Pronto. Já estamos bem. Aqui há outra gaja. Olha, Grimer. E Grimer nível 30. Chuck. Vamos lá, Chuck. Paris. Não, não vou trocar. Aí, pôs-me a dormir o cabrão. Outra vez! Porra, cabrão do Paris, meu. Super Potion. Olha que agora temos bom dinheiro, pá. Se não era complicado. Vou tentar batalhar com todos os gajos. Para ganhar o máximo nível que possa. Pidgey. Pound. Zubat. Pound, pound, pound. Nidoran, Pound, Pound, Ekans, já trocamos, vamos pôr o Barata, Pidgey, Barata, hehe, o Barata é potente, pá, o Barata foi mesmo bem apanhado, por acaso, é o nosso Pokémon mais antigo, o Barata, vamos aqui usar uma Super Poacher, no Cam, que acho que é mais um gajo, yeah, Diglett, não pode ser o Cam, vamos usar aqui o Chuck, Bubble Beam no gajo, Execute, yes, vamos trocar.
Para o Execute usamos o Zico e o seu Fly. E o Fly não tirou assim tanto, pá. Kabuto, vamos ao Chuck novamente. Bubble Beam. Bubble Beam. Ok. Vamos então por aqui. Aqui há outro. PJ! Diglett, vamos trocar. Usar o Chuck. E o seu forte Bubble Beam. Ratatá, vamos voltar ao Cam. Slombro, vamos para o Bella! Já tá. Easy. Super Potion no Cam outra vez. É o único que leva Super Potions o Cam. Aqui, este ainda não o tem. Este aqui, se calhar vou trocar. Para o Barata. Vai Scrape! Vai Scrape! Tentacool. Bella! Krabby. Bella! Bella está a ficar OP. Este eu já lutei, acho que sim. Yeah. Vamos por aqui então. Por aqui já fui. Vamos por aqui. Ok, vou trocar. Vamos para o Zico. Olha o Fly, Zico. Cadabra. Fly. E caralho, o Psybe me tirou tanto. Wing Attack, claro que sim. Tirar o Quick Attack. Ok, ao menos deu para subir um bocadinho de nível o Zico. Ok. Aqui há mais gajos? Não. E aqui? Não, há ali um embaixo. Mas esse eu não vou lá de propósito. Caga nisso. Olha lá. Tu! Pound, pound. Machop. Pound, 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 pound. 29. Haunter! Haunter, vamos ao Bella! Mais uma Super Potion para o Cam. O Cam já tem 103 de vida. Eu acho que isto é outra route. Tem uma placa, não tem? Yeah, é outra route. Aqui já podemos apanhar um Pokémon. Pokémon! Olha, temos aqui treinadores. O Cam é que já não faz nada à frente. Carago. Ai. Jesus, não estava à espera que ele fosse mais rápido. Não estava nada à espera que ele fosse mais rápido que o Zico. Vamos... O Cam em primeiro já não fica. Se calhar vou agora usar um bocadinho mais o Barata. Pôr também uma Super Potion no Barata. Ok, bora lá. Tinha que errar, né? Ih, Jesus, super effective, não posso. Ok. Tenho que tomar alguma atenção aqui aos... Ok, effective ou não. Vamos lá continuar. Caminho de Fuxion, temos Safari Zone. Vemos aqui, que eu sei que aqui em cima há a relva. Vai Scrape neste gajo. Hitmonchan vai Scrape neste gajo. Dudu. Ah... O Dudu é effective em mim. Lembrei-me disso depois. Ah, vou esperar que ele morra. Consegues, Cam? Tchoto, Bella. Não faz isso, Bella. Super Potion, barata. E no Cam. E o Zico também se quer leva, yeah. Ok, Graveler. Este não faz nada contra o Graveler. Vamos pôr o Chuck. Bellsprout, yeah. Vamos trocar para o Fênix. E o seu Fire Spin. Charmander, Charmander. Chuck. Vamos lá, Chuck. Machop. Vou deixar ficar. Omanite também deixa ficar. É só spamar. Ok. Está feito. Duas Super Potions só. Está a foder um pouquinho. Está fodendo um bocadinho. Cut. Tá, temos aqui um New Encounter. E ele é... Vamos lá ver. Eu acho que já tenho. Eu já apanhei um Diogong. Ou pelo menos já me apareceu. Eu acho que é dupes. Vou confirmar para o Pokédex. Se não for dupes, eu... Pá, desculpem. Mas eu tenho a ideia que já tenho o Diogong. O problema desta versão é... É mesmo essa. É não aparecer Pokébolazinha lá em cima e um gajo chegar aqui e perde-se um bocado. Mas eu acho que já tenho um Diogong. Yeah, tenho um Diogong, exatamente, já tenho. Ainda bem, não apanhei. Então vá, primeiro encontro. Neste caso, segundo. Vamos lá ver. Outra vez um Diogong.
Isto é Species Clause? Não posso pedir melhor. Chuck, usei o hipnosis no gajo. Nem te afeta o quê? Põe lá o gajo a dormir. Não mates. Bem. Será que isto é o suficiente? Great Ball, só temos 5. Bora. Bora. Shit. Tenho de enfraquecer mais uma beca. Como é que eu posso enfraquecer sem o matar? Eu tenho algum Pokémon com o Tackle? Este é o Cut. Este tinha o Pound, mas já não tem. Tens o Tackle, Bella? Tens o Tackle, ok. Tenho receio que o Bella mate. Não mates. Nice. Ok. Vamos lá ver. Great Ball. Bora. Bora. Apanhamos. Charmander. Nice. Yep. Vou-lhe chamar... Fósforo. Fósforo. Nice. Temos o Charmander. Vamos deixar o barato em primeiro. Estamos bem. Vamos lá continuar. Tu lutas? Ah, não lutaste. Tá, estava a ver que não lutavas tu. Vai-se grip, vai-se grip. Vai-se grip, vai-se grip, vai-se grip, vai-se grip. Tchau. Já tenho... Só tenho uma super potion. Pá, ré. Agora tenho que prestar mais atenção. Bella! Não tenho mais. Sonic Boom. Já não posso usar mais o Bella. Barata, bora. Beedrill, barata. Nice. Aí está poison. Fuck. Goldeen. Tenho que poupar. Tenho que poupar nestes gajos. Thunder. Olha o Thunder, acertou agora. Dito. Thunder. Diz-me que tenho antídotos. Tenho. Ai, que caga, meu. Rhyhorn. Chuck. Let's go. Dudu. Bella. Já tenho pouco standard. Oh shit. Será que acerta a guilhotina? Ah, não é efetivo no gajo. Ah, que caga. Eu tenho de escapar de treinadores, é o que eu estava a dizer. Se eu não chego lá, vi. Fênix. E não faz nada isto. Bem. Eu já venho depois lutar aqui com os gajos. Olha, isto é outra route. Temos outro encontro aqui. Mas eu tenho que escapar neste gajo. Ah, está a tentar evitar encontros. Pá, que eu não tenho super potions. Primeiro encontro aqui é... Ah, é Nidorin. Gosto. Eu já tenho o Moonstone e tudo à espera dele. Agora, a melhor maneira de defrontar este Nidorin... Se calhar usando o Chuck. Não é venenos. Obrigado. Ok, acertou a primeira. Body Slam, não mates. Nice! Ficou mesmo onde eu queria. Great Ball, temos 3. Bora lá. Bora, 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 bora. Bem. Nidorin gostei. Gostei do Nidorin, porque o Nidoking é muito fixe. O nome dele, o último, é King, quando evolui. Vou-lhe chamar El Rei. El Rei. Oh shit, aqui há outro. Ok, vamos, eu já volto aqui atrás para batalhar com os gajos. Assim guardo já o Poké Centro. Também é importante. Depois para flyar de volta. Ok.
Ok, já está. Já posso flyar de volta. Pronto. Convém também ir aqui ao Pokémart. O Pokémart aqui é muito chato, pá. Tenho de... Ai, sai. Tenho de usar aqui o cut. E nem é aqui, vê só. É aqui neste, acho eu. Yeah, é aqui naquele. Este aqui é muito chato, pá. Ir aqui ao Pokémart. Por acaso era no de baixo. Ah, não. É aqui mesmo. Ok. Já Ultra Balls. Nice. Vamos aqui comprar umas 20. Só para ter. Já temos Hyper Potions aqui à venda também. Umas 10. E uns Full Heals também. Uns 10 também. Pronto. Estamos bem agora. Vou usar aqui o cut outra vez. E batalhar com aqueles gajos que faltam. O XP faz falta, pá. Expor o cama à frente. Ui, não era isto que eu queria. Switch cama. Ok. Bora lá. Quem falta? O Century Effective. Chuck. Vai o Plume. Vou pôr o... Fênix. E paralisou-me o Vileplume. O Fênix. Pound, pound, pound. Está a ficar OP. Está a começar a ficar OP. Self-destruct! Mas... Ai, o Cam tem uma defesa do caraças, meu. Ok. Deixa-me ver a defesa do Cam. Não tem assim nada por aí além. Será que foi self-destruct ou foi um One-Hit KO? Será que foi um One-Hit KO? Olha lá, este. Acho que este é o último. Poliwrath. Vamos ao Zico. E depois me adormi. Ainda com caralho, não vamos começar. Não vamos começar. Bela! Bem. Voltorb. Barata. Machop. Barata. Barata. É bem. Vocês já lutaram? Tu? Não, ainda não. Ok, sabia que faltavam aqui alguns. Tu, o Cam não faz nada aqui. Pidgeot, vamos para o Belo. Bela! Charmander, vamos deixar o Belo. O resto já foi tudo, acho eu. Yeah, o resto foi tudo, já está limpo. Vamos então ao Safari Zone. Que é très importante. Vamos só aqui primeiro ao Pokémon Center. E vamos ter o nosso primeiro encontro no Safari Zone. E no Safari Zone nós também podemos ir buscar o Surf. Isso, vai lá. Vamos só aqui fazer Quick Mode. Não quero usar o cut, acho que por aqui dá para ir. Exatamente, Safari Zone é aqui. Vou só gravar o jogo primeiro. E vamos entrar no Safari Zone. 500, meu. Porra. Ok, aqui é uma questão de sorte, pá. Eu vou andando à toa, depois quando passar pelos galvos passo. Mas isto aqui é uma questão de sorte, porquê? Porque... Pokémon, se me fugir, já não posso apanhar outro. Música da evolução. Ok, o primeiro encontro do Safari Zone é... Um abra. Ih, vai usar o teleporte. Ah. Bora lá. Nice! Apanhamos o abra. Fixe. Nickname to abra vai ser... Vou-lhe chamar McFly. Quem viu a saga do Regresso ao Futuro, o protagonista é o Martin McFly, ok? E um Pidgeot. Eu chamei-lhe McFly porquê? Porque ele usou o teleporte. E o outro tem a máquina do tempo, para isso. É o McFly. Bora lá, continuar. Aqui não vou usar muito o Super Speed, porque senão ainda me fodo. Vou perder passos já à toa. E ali uma Pokébola, já vai fazer perder passos. TM14, eu já vejo o que é isso. 388 passos que me restam. Está aqui outra Pokébola. Hyper Potion. Ok, aceito. Pokémon é que abriu aqui mais? Não, é Ekans. Preferi o McFly. Oi, mais um. Mais um Ekans.
Tive sorte com a Abra, por acaso. Isto agora, eu não me lembro bem do caminho de cor, pá, no Safari Zone. Eu acho que tinha de ir por aqui. Eu acho que tinha de ir por cima. Vai por ali. Fónix, tanto! Yeah, é por aqui, acho eu. 292 passos. Isto não me leva a lado nenhum. Shit, vou deixar acabar os passos, é mais fácil. Ok, bora lá. Vou usar só o repels. Não sei se eu tenho repels. Tenho 6. Bora lá. Agora é sério. Ali deixa-me confundir, pá. Já gastei ali um passo desnecessariamente. Outro passo. Ok, o Ripple foi à vida, significa que fizemos quantos passos? É 100, não é? Exato. Repelente, repelente, repelente. Ripple. Olha, se eu me lembro do caminho. Eu acho que é por aqui, pá. Agora, deve ser aqui por baixo. Mesmo assim, não tenho a certeza. Ya, yeah, fodi-me outra vez. Aí, enganei-me, porra. Já está nível 32, what the fuck. Enganei-me. Foda-se. E um Dragonair, também podia ser. Por aqui, pá. Fogo, a sério. Ainda há esperança. Ainda há esperanças, bora lá. Aqui é que eu acho que é para cima. Exatamente, acho que é por aqui. Tenho que dar esta volta. Hard Candy, é fixe. 241, acho que dá. Pokémons com nível alto. E agora acho que é por aqui para baixo. E agora pensava que era o Bing Bong, o Ding Dong. Jesus, está a acabar o tempo. Acho que isto é os Golden Teeth. Exatamente, que eu também preciso. Agora para ir para lá. É aqui a casa, ok. Fixe, deu. Ufa! É aqui, este gajo nos dá o surf. Ah, finally! You are the first person to reach the secret house. Sou a primeira pessoa a chegar à casa secreta. Ah, dá-me o surf. Ah, não deve ter espaço. Yeah. Não tenho espaço, passa até, não te preocupes. É só ver o que é que eu posso usar. Olha, vamos ao Hard Candy. No cam. Pronto, está feito. Ah, dá-me lá o surf agora. Ah, temos o Surf! HM03, Surf. Vamos ensinar o Chuck. Tirar o Psywave. Ah, tá. Vamos aqui para a água e ver que casa, o que é que tem aquela casa ali. Um instantinho. Antes do episódio acabar. Chuck Surf. Hã? Ah, não tenho o ginásio. Pois é, só após ganhar o próximo ginásio é que eu posso. Ainda sobraram passos, com fartura. Ainda sobraram uns passos com fartura. Então, deixa-me só ir fazer uma coisa primeiro. Vamos para Pallet Town. Aqui, é aqui. Estamos de regresso a casa, já viram, pessoal? É aqui onde eu quero ir. Dá-me lá o mapa, que isto vai-me dar jeito. Não tenho espaço para o mapa, né? Diz lá que sim. Body Slam.
Chuck já sabe. Vou ensinar ao Barata. Tirar o Seismic Toss. Tá, mas não me dás o mapa? Ah, ok, já está. Pronto. Ah, difícil. Vamos agora voltar. Zico, Fly, Fuxi City. Vamos curar aqui os Pokémons, que acho que já estão curados. Vamos gravar o game. E vamos terminar o episódio por aqui, pessoal. Espero que tenham gostado deste episódio. Espero contar com todo o vosso apoio, que é muito importante o vosso like e favorito. Aí na zona de comentários digam o que é que estão a achar da série e sugestões para o futuro. Mais uma vez, muito obrigado a todos aqueles que assistiram até ao fim. Portem-se bem e até ao próximo episódio, pessoal. Tchau! Até à próxima!